vizinha Coreia do Sul. O regime comunista, um dos mais fechados do mundo, diz que não se sente obrigado a respeitar um cessar-fogo de uma guerra que oficialmente ainda não terminou. O Jornal Hoje mostra para você agora onde fica uma das regiões mais tensas do planeta. A Coreia do Norte ocupa a parte de cima da Península Coreana. Faz fronteira com a China, que fornece 80% da energia elétrica e 20% dos alimentos consumidos pelos norte-coreanos. E faz fronteira com a Rússia, aliada desde os tempos da antiga União Soviética, que também financiava o país vizinho. Abaixo está a Coreia do Sul, rica e capitalista, agora alvo de novos ataques. A ameaça veio pelo canal de comunicação entre as duas Coreias, uma comissão permanente de militares dos dois países que se reúne na fronteira mais vigiada e armada do mundo. A Coreia do Norte avisou que se algum navio for interceptado, a resposta será um poderoso ataque militar. Foi depois que o vizinho do Sul se juntou a um grupo de países liderados pelos Estados Unidos que tentam impedir o transporte marítimo de armas de destruição em massa. A região mais crítica é o litoral oeste da fronteira, uma área disputada entre os dois países. Os norte-coreanos disseram que não vão garantir a segurança de navios militares ou civis que passem pela área. A Coreia do Sul reforçou a segurança militar na região. A Coreia do Norte e a do Sul nunca assinaram um tratado de paz. A guerra entre os dois países terminou em 1953 com um cessar-fogo. Agora, a Coreia do Norte diz que não está mais obrigada a obedecê-lo. Tecnicamente, a guerra nunca acabou. E o temor na Ásia é que, com a escalada das ameaças, qualquer atrito pode servir de estopim para recomeçá-la. Coincidência ou não, o governo sul-coreano começou um exercício nacional para simular a reação a desastres, enchentes, terremotos e explosões em larga escala. Já a Coreia do Norte reativou sua usina de produção de plutônio, material usado para fabricar bombas atômicas. Os sinais de que a instalação voltou a funcionar foram captados por satélites espiões dos Estados Unidos.